programa Informa está de volta. Eu estou aqui em uma academia de jiu-jitsu, conversando com o professor Rodrigo e o seu aluno, que também treina com ele, né, Rodrigo? O Gil Liarte. Tudo bem, Gil Liarte? Tudo bem. Eu queria que você contasse para o pessoal de casa o que mudou na sua vida depois que você começou a praticar esse esporte. Mudou tudo, né? Mudou vida familiar, mudou saúde, mudou tudo. Tudo, né? Então, assim, você acha que você criou uma autodefesa? Isso, criou uma autodefesa, autoestima. É um esporte muito bacana que a gente pode praticar e nunca deixar de desejar, entendeu? A gente que está de fora tem aquele temor, né? Meu Deus, jiu-jitsu, e agora? Esses caras batem, não sei o quê. Como é que é isso, Rodrigo? Não, realmente tem muito isso. As pessoas falam assim, às vezes até brincam. A gente está num lugar, acontece alguma coisa, a pessoa fala assim, ah, mas não tem nada a ver não, o Rodrigo está aqui. Lembrando bastante que isso aqui, a arte marcial da gente é aprendida aqui no tatame, fica aqui no tatame. Isso a gente nem pode usar fora, né? Inclusive, nós somos mais graduados, eu sou faixa preta, faixa marrom. Então, isso fica aqui. Ah, mas se precisar, a gente sai do tatame também. Não, assim, antes você saber e não precisar usar, do que precisar usar e não saber, né? É um ditado que a gente leva o tempo todo disso aí. Então, vamos lá? Vamos lá fazer a primeira aula? Vamos lá. Isso aí. Go.